Olha o Flávio, hein? Ai, Jesus, é muito engraçado o Flávio, gente. O de branco é o Flávio, hein? O de branco. Olha lá o Magno. Ali é o Magno de novo, ó. Magno, bota pra quebrar. Toma vergonha. Ó, ali é o Natan. Ó o Natan. Olha o Wellington, gente, olha o Wellington. Não mexe aqui. Olha o Wellington. Olha lá, pera aí. O Wellington, hein? Conquistador do gelo. A era do gelo. Através de Wellington, olha lá, um pé só, ó. Ô, glória. Benção lá, dando voltinha e tudo mais. Isso aí, gente. Oi. Oi. Ok, gente, tchauzinho. Essa aí é a Mônica, todo mundo tá vendo, né? Tá abafando. Gente, pessoal da igreja Assembleia de Deus lá de Virgílio, é tudo gente que domina o gelo. Tá vendo que é rapaz de branco ali? É o famoso Homem das Neves, olha lá, a roupa dele, ó. Olha lá, ó. Olha lá, tá vendo? Campeão. Vai lá, campeão! Vai! Ah, não acredito. Aquele ali é o Wellington, gente. O obreiro caiu. Caiu por terra, o obreiro. Caiu por gelo, não é por terra, não. Esse cara está gigante. Olha lá a Simone. Simone. Olha lá, gente. Rebentando, ó. Simoninha. Ah, olha a Shirley. Ó. Oh. Só faltou falar Itália Uno também. Oh, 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 obreiro aí, gente. Ai, ai, ai. Se ele pegar um chip branco e ir na montanha e tirar isso aqui. Ninguém vê ele. Eu não bate você, pô. Tá bem a mão. Para essa menina, gente. Oi. Oi. Como é que eu fui? Todo mundo junto agora. Peraí, dá pau. Campeão dos campeões, ó. É o modelo de como patinar. Modelo. Olha lá, ó. Ó. É exatamente isso aí. Opa, que isso? Olha lá, gente, olha. O trio... Não é difícil. Não é difícil, é um, dois. Então. Um, dois. E o Menor tá ali é o Magno, ó. Estragando o filme.
ali é a Mônica. Mônica tá com medo. Olha lá, ó, até botou a mão no rosto, ó, ele tá morrendo de medo. Perdi a queda do Natan, gente. Nossa, na vez da mulher. Por isso que também é bom pode estar bem. Vamos ficar caindo. Shirley e o segura esse homem, gente. Segura esse homem que ele é muito fera. Olha o Wellington. Olha o Natan, gente. O Wellington. Vai lá, Obrilo. Chile. Flávio e Mônica, né? Vai lá, Flávio, vai, bota pra quebrar aí. Vai, Flávio, tá no último lugar, né, Natan? Último? Tô retardatado. Agora que eu tô filmando. Ai, cara, eu quero pegar a prenda pra tirar de foto, legal. É, da hora. A parada tá arrebentando aqui. Tá pegando o pai. Chegou. Mãe, ele costa melhor do que de frente.